Maria, o que tá pegando? Achei que poderia te interessar. Tem uma protetora parceira presa. Protetora parceira? Uma selvagem que salvou uma galera nossa dos drones letais da Sentinel. Ela destruiu uns drones. Sozinha. Ninguém conhece ela. A gente não sabe nem o nome dela. Mas ela salvou o nosso povo. Não acho certo ela apodrecer numa prisão da Sentinel. Eu vou ver qual é. Beleza, a gente já pode ir ficando por aqui mesmo, sargento. Boa. Beleza, tá aí nossa base. Vamos ficar esperto aqui com essa estrada. Que essa área aqui tem muitas patrulhas, beleza? Ok. Beleza, tô com o atirador na mira e ele tá isolado, capitão. Ok, ok. Tem um visual. Pode abater. Boa. Avançando. Veículo inimigo se aproximando, capitão. Ok, ok. Vamos lá, vamos tentar invadir o mais rápido possível aqui. Tem muitos veículos passando. Ok. Patrulha dupla às 12 horas, capitão. Beleza, tem um visual. Vamos pegar eles rapidinho aqui. Ok. Beleza. Eu pego da direita, você pega da esquerda. Copiou? Copiei. Beleza, então. Vai. Boa. Eu tô na cobertura, pode avançar. Atirador na mira. Ok, não tenho visual ainda, peraí. Certo, certo, agora sim. Se tiver visual, pode abater. Boa. Avançando. Certo, certo. Tô acompanhando com o drone. Boa, sargento. Eu tenho o visual do comandante. É ele que tem a informação? Positivo. Beleza. Tô indo lá. Tu não pegar nesse tão era marrom. Sem vida. Quando eu cheguei aqui, parecia que eu tava numa paleta de cores. Ok. Comandante isolado, 12 horas. Beleza, tá comigo. Ok. Onde tá a mulher que destruiu os drones? Se eu tiver que perguntar de novo, não vai ser com jeitinho. Não esqueci nada, eu já te contei tudo que eu sei. Me deixe em paz, por favor. Ok,
Ok, tô com a informação. A gente tem dois pontos de interesse aqui. Ok. Tô indo em direção a um deles, ok? Lançador de míssil está em posição segura de abate. Pode abater. Alvo abatido. Beleza, eu tô me aproximando do ponto de informação do flanco direito, ok? Ok. Olha, eu tenho um visual de 4 inimigos, 2 na guarita e 2 em frente à instalação da primeira informação, ok? Tá tudo em frente à torre da entrada. Ok, avançando. Beleza, então, tô avançando. Inimigos na mira, capitão. Já tem o visual. Beleza, tô pronto. 3, 2, vai. Boa. Área limpa. Boa. Localizei o painel. Ok, tô com a informação. Positivo. Tô invadindo, hein? Ok. Torreta da entrada desativada. Beleza, tô avançando. Qual a sua posição, capitão? Tô passando pela torre da entrada do flanco esquerdo. Tem um helicóptero aqui, capitão. Ok, tem um visual. Tem um visual de 2 inimigos na guarita. Um na parte da frente e tem um outro um pouco mais atrás. Tá na mira? Tá na mira. Ok. Beleza, então. 3, 2, vai. Merda, atiradores na área. Inimigo abatido. Boa. Área limpa. Ok. Vamos reagrupar no helicóptero. Positivo. Vamos lá então.
dar uma olhada nessas informações aqui. Deixa eu ver. É uma rota de transporte de Smuggler Coves. Certo. Aviso de transferência de prisioneira. Um documento declarando que a mulher foi transferida recentemente do acampamento em um comboio que circula por Smuggler Coves. Não informa onde ela foi deixada. Mas tem o traçado aqui, tem uma rota do comboio que viaja em torno de Smuggler Coves, ok? Então acho que a gente não deve ter muito trabalho para localizar, não. É só ficar esperto aí. Capitão, caminhão às suas 12 horas, lá embaixo. Ok, eu não tenho visual, mas pode ir. Veículo inimigo se aproximando, capitão. Ok, ok. Vai lá. Tô na cobertura aqui. Positivo. Beleza. Área sem patrulha. Vamos lá. Boa, boa. Beleza, o copiloto foi abatido. O piloto ainda tá no veículo. A prisioneira que você transferiu do acampamento da Sentinel. Cadê ela? A mulher maluca? A gente levou ela para o centro médico para ser analisada. Ela não parava de falar do futuro e do fim do mundo. A gente só queria se livrar dela. Por favor, eu não sei de mais nada. Beleza então, sargento. Você ouviu aí. Centro médico de Smuggler Coves. Vamos lá. Positivo. É aqui próximo. É, fica aqui próximo. Ok, já tem visual. Beleza, vamos lá. Ok, avançando. Vamos começar pelo heliporto. Pode ir que eu tô chegando. Quero dar uma olhada aqui na entrada primeiro. Pode tomar posição que eu tô chegando já. Positivo. Beleza. A entrada tá limpa. Tá na mira. Tô chegando. Beleza, tô no REC. Ok. Tem um blindado, dois inimigos leves e tem um fujão ali, olha lá, o cara da maleta.
Beleza, Zeus. Pode sincronizar. Mete o drone assassino ali no blindado e no fujão. E aí a gente pega os outros dois, beleza? Ok. Eu pego da esquerda. Tá na mira? Tá na mira. 3, 2, vai. Boa. Vamos pra entrada. Positivo, tô avançando. Patrulha dupla às 12 horas, capitão. Beleza, eu não tenho visual ainda. Certo, certo, agora sim. Beleza, chamei a atenção deles. Calma, volta, volta, volta. Dá pra pegar ali não, tem inimigos na frente. Vamos aguardar eles voltarem. Voltaram, hein? Tá na mira. Tá na mira. Ok, 3, 2, vai. Boa. Localizei o operador de rádio. Capitão, ele tá isolado. Ok, ok. Pode abater. Inimigo abatido. Boa. Área limpa. Beleza, a área tá aparentemente limpa aqui. Você localizou a informação aí? Positivo. Ah, ok. Tô indo aí então. Beleza, já tem o visual. Olha ela aqui. Não fica com medo. Me ajudaria muito se você soubesse alguma coisa sobre isso. É, só isso. Agradeço. Até mais. Inimigos às 12 horas, capitão. Não tem visual.
Agora sim, agora sim. Tá na mira. Ok, pode bater. Vai lá, sargento. Inimigos às 12 horas, capitão. Beleza, calma aí, calma aí. Ok, tem um visual. A área tá limpa? A área limpa, capitão. Ok. Beleza. Opa, tem mais gente aqui. Batido, hein? Limpo. Beleza. Vamos plantar umas minas aqui, caso cheguem reforços. Positivo. Beleza, tudo certo. Tô indo lá pra sala, hein? Tá tudo limpo, hein? Pode vir. Tô dentro. Eu estava procurando você. Nômade, não é? Como sabe meu nome? Quem é você? Meu nome é Raza Alduin. Eu fui enviada para encontrar você. Que engraçado. Tô aqui para encontrar você. Conte como derrubou dois drones. Ouve bem o que eu vou falar. Eu sou do futuro. Eu tô aqui para acabar com as máquinas. Do futuro? Claro. Você trabalha para Skell? Foi assim que aprendeu a derrotar os drones? Drones? Tô aqui pra destruir exterminadores. Tem um T-800 na ilha. Ele tá procurando por mim. T-800? É um modelo novo? Aí, se for um drone, nós podemos destruir. Você não entende. Ele pensa por si só. Ele programa o próprio código, ele rastreia os alvos, ele se disfarça, te pega de surpresa. E ele não vai parar mesmo, nunca, até conseguir matar você.
Suas armas não servem de nada. A gente tem que sair daqui agora. Vambora! Droga! É o... Não! Raza, vem pra trás de mim! Já! Beleza, vambora, vambora. Nossas armas não fazem efeito nele, não. Tem inimigo chegando pela entrada. Positivo. Boa, boa, sargento. Muito forte! Merda! Bora, tá tudo muito rápido. Eu preciso de mais tempo. A Skell não se contentou com drones letais? Tinham que fazer robôs indestrutíveis, cobertos com pele humana? Isso não é coisa da Skell. É uma unidade de invasão. Parte humana, parte máquina. Foram feitos por uma IA, a Skynet, uns 40 anos no futuro. Tá dizendo que ele veio do futuro? Uma possibilidade é de futuro. No meu tempo, nós desenvolvemos armas para enfrentar os exterminadores. Aqui, nessa ilha, em Auroa. Mas por que eu tenho que acreditar nisso tudo? Você viu a coisa. Viu o que ela fez? Você pode não acreditar em mim, mas a gente precisa acabar com ela. Deixa eu te dar a arma de uma vez por todas. Você faz o resto. Nisso a gente concorda. Beleza. A gente tem que ir lá na oficina para poder ela entregar essa arma pra gente. Você tem a localização da oficina? Positivo. Beleza, então vamos lá. Tô avançando. Beleza. Tem um visual de 4 inimigos na entrada. Estão tentando invadir a oficina. Beleza, hein? Tá na mira? Tá na mira. 3, 2, vai. Área limpa, capitão. Boa. Tudo limpo. Diziam que você era especial, mas agora eu tô vendo com os meus olhos. Tem algo diferente em você. Eu tô impressionada. Essa impressora 3D era o que faltava pra construir a arma. Não sabíamos se teria uma. Nós quem? A Resistência. Eles me enviaram pra fazer uma arma contra as máquinas. Tinha uma chance que os materiais ainda não existissem, mas... Demos sorte. É isso aqui? Essa é a base. Ainda precisa melhorar. Te ensino a aprimorar, mas tem que encontrar os materiais. E o que eu vou fazer depois que resolver isso? Matar exterminadores. Outros vão surgir. Vai perfurar a armadura e torrar eles. Minha missão era te trazer ela. Tá bom, vou escutar você. Por enquanto. Enquanto isso, por que não acha um lugar pra se esconder? E chega de falar do futuro. A gente não precisa da Sentinel tendo mais ideias pra ciborgues. Só a missão é importante. Sua missão era trazer essa arma pra mim. Ela já tá comigo. Tem um lugar chamado Erewhon. Você vai ficar bem lá. Você não tá entendendo. Minhas ordens são para levar essa missão a cabo. Minha segurança, minha vida, não são importantes. Se sua missão é me ajudar a terminar essa arma, eu preciso de você viva. Né?
Destrua a oficina. Vá para Erewhon. Diz que eu mandei você.